Atenção, que os castores saem jogando pelo fundo. Alright, let's go. Liam Carter recebe a bola de Thomas Brooks, que rapidamente se livra da marcação e abre a bola para a esquerda, para Martin Merria, que recebe e dribla o zagueiro com um luxuoso e lindo chapéu. Martin Merria parte para cima. Martin Merria chegando para definir. Martin Merria! Grande defesa de Ezequiel Correia. Que jogada do capitão da Juventus que impediu o gol dos castores. O que aconteceu? Onde você estava? Depois te conto, Ezequiel. Senhor, eu queria explicar o que aconteceu. Não é necessário. O quê? De verdade? Fomos informados que você estava trancado no elevador. Não é sua culpa, tranquilo. Você vai entrar no segundo tempo. Sim, agora mesmo. Obrigado. De nada. Opa! Que chova talento! Embora o primeiro tempo tenha sido um tanto decepcionante, né? Um 0-0 travado que ofereceu pouquíssimas chances de gol. Joaquim, eu não sei se estou enxergando muito bem, mas eu acho que o Lorenzo Guevara está em campo. Tudo indica que o atacante estrela da Juventus vai jogar o segundo tempo, depois de um primeiro tempo em que ele sequer esteve no banco de reservas. É, meu amigo Joaquim, e agora eu, Jefferson, digo que a Juventus será capaz de ganhar este jogo. Considerando a sua misteriosa ausência, teremos que ver qual Lorenzo teremos em campo. Se for o goleador habitual, a defesa americana vai ter que se preocupar, e muito. Ataque da Juventus na entrada da área. Lorenzo Guevara tem a bola. Que jogador. Ele melhorou muito o jogo da Juventus. Agora Écio Gonçalves tem a bola. Que toca de calcanhar para o Lorenzo Guevara. Que entra na área. Pode ser o gol da Juventus. Pode ser o gol do Lorenzo Guevara. Pênalti. Pênalti, senhores. Pênalti para a Juventus. Oliver Jones derrubou o Lorenzo Guevara. Que pênalti, o quê? O árbitro viu e não hesitou, Jefferson. Para mim ficou muito claro, não há dúvidas. O árbitro marcou imediatamente. Remirá para a cobrança, Lorenzo Guevara. E já está confirmado. Lorenzo Guevara pega a bola com as mãos e será responsável pela cobrança de pênalti. Ele tem a possibilidade de abrir o placar e levar a sua equipe para a final. Aí, olha o Ezequiel. Todos os olhares dos seus companheiros e todos os olhares do estádio estão nele. Estamos prestes a viver um dos momentos mais importantes de todo o campeonato. Eu vou cobrar. Mas é o meu pênalti. Não é seu pênalti, eu vou cobrar. O que está acontecendo ali? Aparentemente, o capitão da Juventus diz que quer cobrar o pênalti. O que está acontecendo? O Ezequiel tá a fim de cobrar, como sempre. Ué, gente, o Lorenzo tem que cobrar. A falta foi feita nele ou não foi? É. Sim. Ezequiel, não é hora de você dizer... Lorenzo, eu sou o capitão e digo que vou cobrar esse pênalti. Acabou. A verdade é que isso é incrível. Eu nunca tinha visto isso. O técnico não deve estar nada feliz com a situação. Finalmente, Ezequiel Correia venceu a disputa e cobrará o pênalti. Ao melhor estilo, Rogério Ceni. Ezequiel Correia tem um chute formidável. Vamos ver como ele se sai dessa vez. O árbitro autoriza e Ezequiel Correia vai cobrar. Ele olha pro goleiro e chuta. Não! Ele toca de lado. O que eles fizeram? É uma jogada ensaiada. Lorenzo Guevara entra e gol! Gol! É da Juventus! Que gol incrível, senhoras e senhores! Eles fizeram o que eu vi que fizeram? Eu não acredito. Eles enganaram todo mundo. Gabo, se a gente for bater um pênalti, tem que ser assim. Como nos enganaram? Que atores os antigos Falcões! Impressionante, Joaquim! Ninguém esperava! E aqui quem está dizendo é o Jefferson! Este momento permanecerá para a história deste Mundial! O Martins... ...do jogo e os castores querem o empate. Vão com tudo que tem! Vamos, volta, volta agora! Atenção, porque a bola é jogada para Liam Carter, que toca para Martin Merria. Martin domina e faz a tabela para receber um longo passe em profundidade.
Ezequiel corre, sai pra cortar. Ambos vão com tudo. Pegue Ezequiel Correia. E Martim voa, senhores. Handball. Foi nada, hein? Foi nada, foi nada. He was outside the box, Fred. Aqui, aqui. Bom, Thomas Brooks dos Castores reivindica a mão fora da área. Vamos ver o que o árbitro vai dizer. O Martin Merria também está se aproximando e a situação fica mais confusa. Você pode me confirmar, por favor? Com o sistema e atenção, ele diz que não. Não foi toque de mão. Mais uma vez, Ezequiel Correia frustra os sonhos dos Castores. Bom, e agora todos nós nos perguntamos se os Castores terão outra chance como essa. Eu acho muito difícil. E a Juventus segue tocando depois de uma partida difícil e sem muitas chances de gol. Mas eles conseguiram manter o triunfo ao longo dos minutos. Atenção, está prestes a terminar o jogo e sim, acaba o jogo, senhores! E a Juventus, com essa vitória, chega pelo segundo ano consecutivo a um lugar na final desse incrível torneio, gente!